uma dorzinha, assim, tipo, que é insuportável. Ele vem com essa maquininha, você não sabe o que ele vai fazer, né? Estou deixando o Brasil mais bonito e deixando uma das mulheres mais lindas do Brasil mais bonita ainda, com um ornamento corporal, uma joia no corpo. Resolvi tatuar a palavra amor na nuca, que eu acho que é uma... pra mim, até por ser na nuca, é uma forma de proteção, porque é o sentimento mais nobre que o ser humano pode ter. Então é a palavra de 2014 pra mim, amor. Eu tô retocando algumas tatuagens que eu já tenho faz tempo. E como eu tomo bastante sol, enfim, a cor vai mudando, realmente, a tatuagem vai ficando mais apagada. E eu gosto assim quando ela fica com aquela carinha de nova. Eu acho que tem lugares que dói mais, por exemplo, o pé, que eu retoquei, é um lugar que eu sinto mais dor. Mas, assim, tipo, na costela é uma coisa suportável, até que eu tô conversando aqui com você. Borboleta, pra mim, é transformação. Na nossa vida tem várias transformações, então eu uso essa metáfora da borboleta com fases da minha vida. E aí eu tenho uma que é a homenagem à minha filha, que eu amo, é a minha tatuagem preferida. E tenho também uma aqui no tornozelo, que é uma flor de lótus.